La mejor música del mundo. Radio Buenos Aires. Radio Buenos Aires. Radio Buenos Aires. Come tu culo. Radio Buenos Aires. Today is a new day. Today we have come. Eras una vez, los Farlópez, en pleno apogeo y holgorio, se lo pasaban en grande, porque por allí se comentaba que la fiesta se la hacían con su cabra, a la cual le hicieron esta canción. Dá pause, vamos na nossa trilha original, vamos começar o programa, pelo amor de Deus. Atenção você. Ah, meu Deus, peraí, deixa eu botar. Atenção você que está aqui no nosso belo caixa preto. Aí. Agora sim, né? Olha aí, ó. A trilhazinha de 200 pila. Bota bem alta a trilha agora pra tocar, pra ficar um tempo tocando aí, ó. Ah, é. Quando tu clica aqui, muda ali, não. Claro, tudo aqui é o volume do geral, isso aqui é a mesa do troço. Ah, se tu baixar o mesmo. Claro. Comedo gu. Vou. Aí se quiser baixar depois ali, tu vai. Muito bem, é o Caixa Preta que finalmente está chegando para alegrar a sua semana ou para fazer a sua semana pior. Daqui a pouco o cara escuta a gente para ficar puto, né? O cara escuta a gente e a vida dele tem uma decadência, uma decrescência. Um declínio. Um declínio. É a mesma coisa que o Morro da Vó Suvelina, né? Bah, lá vem o Marco. O que, que aconteceu com ele? Marco hoje deve ter mais ou menos 16 anos, deve estar no auge da puberdade. Punheta todo dia. Punheta todo dia, tocando todo dia, punheta todo dia. E aí, ele não teve a virada da chave porque ele não fez o vídeo novo. Ele não fez o... Lá vem o Marco. Mas ele não fez nem o primeiro. De Lamborghini. Ele fez... Se eu fosse, eu largava... Se eu fosse a Lamborghini, se eu fosse o dono da Via Itália... Atenção, meu grande amigo dono da Via Itália, São Paulo. Nós temos contatos. Mentira, sou amigo. Não tem da porra nenhuma. Mas tu ficou em dúvida. Não, eu fiquei tu olhando. Não, porque eu sei que tu conhece esses caras. Tu conhece o picareta aqui de baixo, aqui que vende os Audi. Eu não duvido que tu conheça esses caras mesmo. Das... E aí tu chegava e falava, vem o Marco descendo, derretendo o Aventador LP640. Tu viu o vídeo que tá circulando do cara de BMW a 250 por hora e um Uno na frente dele na estrada? Sim, aquele ele tá andando de BMW M3 ou uma BMW M4. E mesmo assim o Uno tá tocando ficha. Como isso é possível? Como isso é possível? Porque o Uno, por causa da relação peso e potência, ele consegue atingir uma grande velocidade. 250? Mas tu consegue colocar num Palio hoje 160 por hora. Tá, mas o Uno não é todos 1.0? É 1.0, mas daqui a pouco o Uno dele tem uns... Não, tem 1.6, mexido, tunado, sei lá. Mas vai saber. Mas o que interessa é que marca 200. Daqui a pouco o cara meteu no pé e tá... Só que ele não tá... O cara da BM não tá 260, ele tá uns 200 por hora. E o Uno meteu 200, daqui a pouco ele foi a 200. Porque o cara diz assim, eu estou Uno a 250 por hora, brother. E olha lá, ele na nossa frente. E o cara lá na frente, entendeu? O Uno tocando ficha, tocando terror. Ele tá por ali, ele tá pelo final da vida dele. É a morte. O Uno de firme é o carro mais rápido do Brasil? O Uno de firme é o carro fudido, mais rápido. Vai tomar no cu. Que coisa chata do caralho. Tem que ser obrigado. Isso é um saco, né? Porque o cara... E aí, Semar, eu tenho Uno de firme. Esperando que tu vai achar engraçadíssimo aquilo, né? E eu não... E aquilo ali. Tu tem o Uno, um abraço e camigol, mas é o carro mais rápido do Brasil. Uno de firme. Não é nada, não é porra. Não é, claro que não. Tu já teve Uno? Uno eu nunca tive. É, tu já teve muita coisa ruim, mas o Uno não, né? É, muita coisa ruim já teve. Uno eu nunca tive. Esses dias tu botou o carro que mais te deu problema no Instagram, era aquela Defender, né? A Land Rover Defender 90. Com os 90. Vidros de plástico. Isso, não era o vidro era vidro. Vidro era vidro. Ela ao invés de... Ela tem alumínio.
Não é alumínio. É não, alumínio. Cara, aqui é alumínio. É. Por, é... Qual é acrílico? O nome? Não é nos vidros. Nos vidros ela tem vidro normal, só que ela é toda. Insulina. Ela não é de ferro, ela é de. Caixa d'água. Inox. Inox. Não, não é de fibra. É toda alumiada. Então não garra ferrugem nela, mas na junta que garra. Bom que o carro do Caetano não era de fibra, né? Porque é onde. Ainda bem, né? Ainda bem que não é de fibra. O Caetano, ele tinha um maré que explodiu. E morreu. É o primeiro caso do carro que eu vejo do Caetano que incendiou. Esse é o Caixa Preta. Eu vou vir, hein? Atenção vocês alemãs. Se vocês bobearem e não fizerem o trabalho direitinho com o Caetano que tá aqui, eu vou entrar em ação. E aí vocês, ó, muita gente vai saber que essa marca também incendeia. Se liguem. E tu tem coisa pra falar dos alemão, né? Tu tem argumento pra falar mal de todo mundo, né? Porra. Esse é o Caixa Preta da live, tá? Nós estamos ao vivo, a gente tá junto, a gente tá conversando, tá se vendo, tá gravando. Você vai ver isso aqui depois na porra do YouTube, que agora os episódios vão pro YouTube, né? Eu esqueço, porque... Vamos lá. Porque você tem Alzheimer. Exato. Você que tá vendo agora essa gravação agora... Eu esqueço que você já tá vendo agora que não é só no momento da live, porque o Caixa Preta agora também entra ao vivo a partir daqui. É. Isso aí. E aí eu tenho que me lembrar disso, né? É. E quem tá vendo no YouTube tá vendo a gente. Tá vendo o programa acontecendo. Tá vendo o programa acontecendo. Porque a live, na real, ela é momentânea, né? Sim, ela acontece durante um pedaço do programa. Mas depois ela morre. É tipo uma estrela cadente. É tipo o pessoal que é visitado pelos Vingadores no hospital. Eles estão ali durante um tempo, mas em seguida eles já não estão mais. É, atenção você, quando você falar assim, ó, tu tá melhorando. Tu tá tendo uma melhora, mas quando os Vingadores... quando os Vingadores entram no teu quarto, Capitão América, o Homem-Aranha, o Wolverine... O professor Xavier que pegaram lá... O professor Xavier eu pego na Onco. Eles trazem ele na... Quando vier essa turma pra ti, pra esse te tipo visitar, lixo. Não é uma festa. É uma festa. Pra eles? Eles têm cachê. Você sabe por que o ar-condicionado do hospital tá sempre ligado? Por que, Paulista? Pra manter os vegetais frescos. O Caixa Preta chega com a força de Idealiza Automóveis, tá com a gente desde o início. E a galera da Idealiza segue a mil, além do consignado. A mil pelo Brasil. Tem o consórcio lá agora. Consórcio. Pode meter. Eles estão com uma parceria. Os melhores investimentos do mundo. Resumindo, eles estão com uma parceria do caralho. Tu chega lá e fala com o pessoal da Idealiza. E eles vão falar assim, ó, tamo com uma parceria. Entra com a gente, tá, fechou. E já era, se tu quer comprar teu carro, se tu quer vender teu carro, eles preparam, eles pagam as multas, eles botam no pátio. Em um mês eles acham um comprador. Bota no meu pátio. Se tu quer fazer aqui o consórcio também, tu vai lá, eles fazem tudo lá dentro, tu já compra a carta, já sai com o carro, meu, é só barbada, não tem erro. Idealiza Automóveis é o melhor lugar de Porto Alegre para você comprar o seu novo carro. Chefe tá indo embora. Ele fica na Avenida Ipiranga, na frente do Zafari, em Porto Alegre, Ipiranga 2807, e é o @IdealizaRS no Instagram. Quem é que responde no Instagram da Idealiza? Idealiza quem responde. É o Marcelo? É o Mohamed. O Marcelo é o dono da Idealiza, ele fica só vendo Dragon Ball. O Mohamed, ele mexe no celular com o pisco, com a pisca que ele tem na orelha. É, do marketing. O Mohamed, ele faz assim, ó... Tem um clitóris no lugar do lobo do ouvido. Ai, ai. Coisa mais linda. Mas é isso aí, é @IdealizaRS. Você já sabe, você que ouve há bastante tempo sabe que a gente fala direto a Idealiza aqui, porque a Idealiza é o melhor serviço da cidade pra fazer isso aí, pra comprar carro, pra fazer o que você gosta gostoso. A Up Garage também, o melhor serviço da cidade, do estado, do Brasil, de estética automotiva. O que eu posso fazer no meu carro novo, cara? O teu carro novo, tu tem umas opções na Up Garage lá, tá? Apesar de ele ser branco, que é uma cor... É branco perolado. Ah, então melhorou. Porque o que acontece? Quando é branco sólido, não tem tanto o que fazer, mas aí tu se engana. Tem muito o que fazer. Mas o branco pérola já entra no caso de muita coisa pra fazer. Porque ele tem riscos, ele brilha e tudo mais. Tu vai entrar... O branco pérola é quase igual ao preto. É o que mais aparece de problema. Então tu vai chegar lá, o careca vai fazer um polimento, uma pintura detalhada. Ele bota um neon legal lá.
Ele não bota neon, que isso aí só é Velozes e Furiosos. Ridículo isso, né? Velozes e Furiosos. Ridículo. Nós passamos pelo tempo do neon no carro, né? Sabe o que, que o careca morreu tem? Isso. Atenção, produto que o careca tem. Atenção, me você... Decidiu. PPF, proteção da película, da pintura, da película, do luco, preto. Ele tira os cromados da sua viatura e coloca preto, mas não com uma fita isolante. Ele coloca com um produto foda. Então, se tu tem daqui a pouco, o teu carro é branco. Branco combina com preto. Branco e preto, né? O chamarisco. Sim, o Oreo. Isso. E aí ele toca o meu voo. O meu veio com aquele, com adesivo em cima, assim, já. Já leva pra lá e manda arrancar. Não, é bonito, é preto. Não, mas aí tu manda pro careca e o careca faz direito. Tudo que tem no teu carro não presta. O careca que sabe fazer. Up Garage Poa no Instagram, lá tem o telefone, tu pode achar ele no Facebook também, botar no Google, é o melhor lugar do estado do Rio Grande do Sul pra fazer estética automotiva, vai te fazer muito feliz. O Dr. Diego Matiello também. Ô, Matiello! Eu tenho 4 siso pra tirar, eu vou lá. Me diz uma coisa, tu já tirou siso? Nunca tirei, já tirou, mas tá vivo. É anestesia geral ou local? Local. Dá um barato? Não dá. Dá assim, pelo cheiro, pelo berro, teu cu já levou ferro. O Diego Matiello também. E além disso, ele bota o Invisalign, o aparelho que é 3 vezes mais rápido que o convencional, transparente, invisível. Lá na clínica Harmonizare do Diego Matiello também tem a porcelana, tem a harmonização facial, tem o preenchimento labial, tem o botoxinho também, né? Botoxinho tá pra não ter. Cara murcha, né? Cara murcha, cara crista de galinha. A cara murchando. Carcha cuca. Aqui, ó. É arroba Diego Matiello no Instagram. E arroba Clínica Harmonizare também, pra você chegar lá e sair mais bonitos, sair mais parecido com um super-herói. Isso, pode ser é que bem na hora eu bati aqui, mas é a cara bonita, Thunderbird. Isso, aquele cabeção, né, do Max Steel. Thunderbird! Pinup Bet, quem é quem tá colocando a nossa live por aqui? Daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre o cassininho, mas antes disso tem pinup pra todo mundo. Pra quem curte, dá uma apostada, olha aqui, ó. Te prepara, te cadastra e começa a jogar. Essa semana não tem Champions, mas tem Brasileirão, tem Copa do Brasil, tem beisebol, tem NFL, tem a puta que o pariu. Daqui a pouco tem até NBA aí. E tem o cassinório também, né? O cassino é bom, tu entra ali, tu vê o pessoal jogando, a roleta. E tem um troço que é o Lightning, que é umas luzes, uns raios que vem. E aí tu mete ali, por exemplo, e a cada rodada tu mete, por exemplo, 10 pila, tá? E aí numa rodada veio... Mas eu veio... posso botar só 10 pila? Pode, claro. Olha aí, ó, você que tá pobre. 10 reais, tu bota 10 reais e aí às vezes a luz, quando pega a luz no teu número, ela multiplica por 100. Então, caralho, se tu bota 10 vezes 100, já dá 1.000 reais. Só que 1.000 reais tu botou na mesma, dá vezes 34, dá... 34 mil? 34. Se tu acertar daqui a pouco na roleta e tiver mais esse bônus, dá pra fazer essa fortuna dá na hora. Dá pra fazer chover, dá pra fazer chover. Na verdade, 3.400. Mas aí tu vai lá e vê o Toque Me Voy. É, né? Não, tu falou 1.000 vezes 34. 1.000 vezes 34 é 34 mil. É, não, mas tá certo. Não, mas é isso aí. 10 vezes 100, 1.000. 1.000 vezes 34, 34 mil reais no Lightning. É uma moça bacana lá da Inglaterra. Não, essa era a Inglaterra. Ah, é? Da Inglaterra, ela tá lá e tá falando, let's go, wow! E ela larga o troço e mete o ferrote. E aí tu já fica na checheca. Isso aí, aí tu tem dinheiro, tá feliz, negócio, né? Negócio é mirar na checheca. Quantos problemas tu resolve com dinheiro? 95%. Quais são os 5% que tu não resolve? Saúde. O tumor na nuca que nós tiramos na semana passada. Ai, aqui nós viemos aqui, ó. Atenção, Eduardo Shen. Cortou, cicatrizou, toque me voy. Botou antibiótico. Antibiótico acabou hoje. Hoje nós vamos beber, então? Hoje nós já estamos bebendo. Eu trouxe um presente pra ti, mas eu só vou te mostrar daqui a pouco. Quando a gente começar a live, eu vou te mostrar o presente que eu trouxe, porque eu sabia que tu ia voltar a beber e pensei, preciso levar um trago pro Pedrão. Royal, certamente, saúde. É exatamente nesse nível. Royal, olha aqui, saúde. Ó, o FNP tá com a gente também. Esse aqui tá tomando Royal Salute, porque tá rico pra caralho, né? O melhor frango frito do Rio Grande do Sul. Ô, Jonas! Tá abrindo mais uma loja, grande, hein? Jonas! A gente tá tentando decidir se é na Zona Sul ou na Zona Norte. Mas ele vai certamente fazer um estudo de campo aí, estudar e botar o melhor lugar, porque
Eu, como um bom nascedor da Zona Norte, sou da Zona Norte, gostaria que fosse na Zona Norte. Eu acho que tem que ser na Zona Sul, então atenção, você que está na dúvida, a FNP está decidindo, vá até o Instagram Frango no Pote FNP Poa. FNP Poa, e aproveita para dar uma olhada no cardápio, faz o teu pedido, tem o frango frito, tem o misto de frango, alcatra milanesa, tem o coração, a pipoquinha milanesa, o coraçãozinho milanesa. Coração, a pipoquinha. Coração, e é uns coração pissudo, cara. Coração, tamanho para do punho. Que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. E cada pedido vem com barbecue, maionese especial, picante, mostarda e mel e FNP. Esses são os molhos especiais do FNP, que é o frango no potê. Você já conhece, você já sabe, você já testou a qualidade. Na Zona Sul, na Zona Norte, não importa. Vai no Instagram, FNP Poa, e faça o seu pedido. Faça sua pisada. E come frango, né? Que é uma das comidas mais saudáveis do mundo hoje. Coisa linda. Acabou já os patrocinadores? Já, fizemos bem no início, porra, né? Porra, que coisa maravilhosa isso aí. Nós dando uma entrega bacana pra você, audiência. Só dando barbada pra vocês. Ah, não dá pra botar as duas ao mesmo tempo. Por que não? Não, até dá, mas eu preciso pausar, ó. Aí tem que, por exemplo, ver essa aqui, ó. Vamos essa ver. Aqui é show, ó. Era uma vez. Previous Records. ¡Este sonido! Remember. ¿Cómo mola? Pero Paco, tú también, ¿de fiesta? Pá, eu fiz uma cagada. Não tava gravando? Eu parei de gravar agora eu recomendo. Aí, ó, viu? Tu viu? É isso aí. É isso aí. O azul, o que que houve? Tá, me explica, pera aí. Atenção você. Deu merda aqui, agora não deu. O Baeto já fudeu, já vai ter que se organizar. Não fudeu. Mas o vídeo já fudeu. Não, também não. Por que não? Porque eu parei e recomecei e só ficou sem gravar durante uns 5 segundos. Não, o azul aqui, ele ficou um minuto e meio. Não, nada, capaz. Eu tava vendo o azul. Olha aqui, cara, onde foi, por ó. Ele parou no 16. Ele parou no 16:30, ó. E agora nós estamos 17, ó. Nós estamos aqui, ó. Nós estamos bem, nós estamos bem. Chegando a Rádio Energia, pra você se divertir, pra você se animar nesse final de ano. É isso aí, Maikins, essa é a energia. Chefe, hoje a gente tem brinde, hein? Hoje a gente tem prêmio, hein? Hoje a gente tem brinde pro primeiro que ligar aqui no telefone da Rádio Energia, ao 51-8407-4070, é 51-98407-4070. É o momento pra Infilizama vibrar, Época de eleição, isso é bacana. Pra você carregar a flanela, entregar o bilhete, entregar o santinho. Você tem que me dizer quem é que eu tenho que votar. Isso tem um problema. Imagina se o cidadão não tem um braço. Ele não pode carregar uma bandeira grande. Aí tem que adaptar. Capitão Gancho. A verdade é o seguinte. Vamos esperar. O deficiente está na desvantagem. Quando ele vai apertar o número, ele acaba apertando 5. Ele não tem o dedo. Ele aperta com o cotoco. Ele aperta com o fist fuck. É um soco. O pessoal fala, tem que ter o punho da votação. Uma coisa que você encaixa o punho e ele lê. Porque o que acontece? O tendão, ele tá vivo, mas ele não saiu. Então tem que fazer uma cirurgia e puxar o tendão. Puxa o tendão e ele volta com o tendão. Deve doer? Deve. Imagina você puxar o tendão com alicate. Mas se tem dor, tem cura. Quem tem dor tem cura, quem tem cu tem medo. A dor dá dignidade. Dinheiro na mão, calcinha no chão. Quem sofre é um ser humano melhor. Pelo cheiro e pelo berro, esse cu já levou ferro. Por isso que eu não dou esmola. Não tem que dar. Eu vou te dar uma coisa melhor do que dinheiro, eu vou te dar uma dica. Dá uma dica, Maiquinhos. Vive essa vida que tu vai aprender. Vive a vida. Vive a vida de mendigo. Vive lá a vida louca. Vive a vida comendo cocô. Come merda, você produz sua própria comida. Come o macaquinho da cerca. O macaquinho que deixam pendurado. Briga com o cachorro pelo resto de comida. Come gato. Come cachorro. Não pode. Não pode, pega mal. Nem gato. Gato também pega mal.
Até pinto tá liberado. O pinto fica bom frito. Nada mais do que o galeto um pinto. Eu gosto de chupar pinto, chefe. Eu preciso fazer essa revelação. Pai 15, então conta pra gente. Eu sou gay agora. Eu tenho um namorado. Você decidiu. Ele é candidato a vereador. Quem é? Não posso falar. Mas ele não é daqui. Mas tem Mas bastante. Ele tá tentando aqui. Tem bastante. Pai, que ele é da mídia. É da mídia. Eu sim. Tomou gancho. Você tomou gancho, então, pai. A gente tá ajudando a campanha. Na verdade. Eu queria te perguntar, chefe, quem é que eu tenho que votar? Você vota nesse aí. Vota nesse Você aí. Você vai votar em quem? Eu... Vai votar no Iqueta? Votar na. É isso aí, o Caixa vai, Preta isso. Tem e-mails também. Quando é que tu acha que a gente começa a live, hein? Eu acho que é daqui a pouco. Eu acho que a gente. Atenção, você que tá nos escutando, é o programa da live hoje. Daqui a pouco a gente mete a live ou não. Bota aí a live, então. Ou quer ler uns e-mails antes? Já tá em 21 minutos de programa. Já tá. Não, claro que não. Claro que sim. Isso aí começou, nós começamos na bagaceirada lá. Aqui, cara, olha aqui, ó. Começou aqui, ó. Mas tá tudo azul. Porque é o azul foi antes de eu dar pause na gravação, mas eu logo em seguida dei play de novo. Isso, tá gravado. Tá, tá tudo gravado aqui, ó. É que o. Quer ver eu deixar azul de novo, vermelho aqui? Ou tu não quer? Não, quero ver. Não. Mas vamos ver que horas são. 9 horas. Vamos ligar aqui, peraí. Você que tá ouvindo a gente agora, nós estamos mexendo nos troços. Nós estamos ativando a live. A gente vai fazer a live no Instagram, @instacaxapreta. A gente já fez isso outras vezes em outros programas. Vamos agora puxar pra E cá. Agora a gente vai começar a live no programa e aí vai seguir fazendo o programa normal. Só que ao mesmo tempo estaremos transmitindo também agora, no YouTube. Olha ali, ó. Tem que vir mais pro lado de cá. Um pouquinho. Aí. Tá, não vamos dar o play ainda na live, mas o que tu tinha comentado sobre bebida? Que eu te trouxe um presente. Opa, maravilha. Então vamos lá, vamos clicar na live agora. São 21:05. Verificando conexão. Começando a live do Caixa Preta. Olha ali, ó. Dá pra botar. Não mexe em nada. Tá. Não, para. Ó, já mexeu. Para. Aí, eu não vou estragar. Não, mas tu vai sim. Não, ó, vou. Tu já clicou. Ó, não, eu já tirei. Nós já estamos diferente, ó. Como mudou, diferente? Não, mudou. Nós ficamos estourados. Então é só tirar aqui, ó, cara. É só vir aqui, ó, e botar aqui, ó. Pronto. Viu? Não tem mais nada. Viu como tu tinha mexido? Não, viu? Eu tinha, mas eu quero dizer que dá pra tirar. É fácil, quer ver? Por exemplo, aqui, mas ó. Mas tu mexeu. Aí, ó, olha aqui. Ah, ó. Tá. Aqui, aí, aqui. Ó. Aí. Aqui, dá pra deixar sem nada, tá. Entendeu? Vamos deixar sem nada que o Caetano fez toda a iluminação pra nós. Isso aí. Seja muito bem-vindo à live do Caixa Preta. Você está agora ao vivo com a gente aqui na live da Pinup Bet. A gente só está ao vivo aqui graças à Pinup Bet, né? Exatamente. Só estamos graças à Pinup Bet. Aqui, ó. Camisetinha e bonezinho. E tem vários assuntos hoje pra gente tratar, mas o primeiro deles é que o melhor investimento pra 2020 é o cassino. É o cassino, a jocatina, a aposta, o troço da aposta, do toque me voe, o canguru, o canguruzinho. Tem que jogar na apostina. Tem que jogar na aposta. Pode ser na roleta, pode ser no blackjack, pode ser no poker. Pouco importa pra gente onde é que você vai jogar. Vai jogar. Mas o importante é que você jogue. Mas tu entra na comunicação, você que tá ali, ó, que não sabe o que fazer. Tu entra ali, tem um pessoal apostando e tu tá dá dinheiro. Joga dinheiro na cara. Joga dinheiro na cara. Às vezes um dólar muda com a vida da pessoa. Ainda mais agora que tá 6. 6 pila. Ou 5 pila. 5,90, eu acho. Na loja tá 6 e pouco. No câmbio. Puta, já tá isso aí? Deu uma baixada agora, imagina como tava antes, tava 7 conto, eu acho. Mas enfim, não importa, o importante é que você vai na Pinup Bet, você vai se cadastrar, você vai fazer o seu cadastro, vai botar o seu nome ali, o seu CPF, vai botar uma grana. E aí, meu bruxo? E aí? É só sucesso, é só alegria, não tem problema. Você vai botar 10 pila, vai ganhar 20, pode ser que perca. Pode ser... Deu, pode viu? Ser que ganhe, porque é muito rápido. Mete ali no Banco do Brasil, no Sicred Touch, no Taramuga. E aí tá tudo certo. Banco aí. Ah, sei lá, atenção, bancos.
Pode vir. Mas o importante é você ir lá em PinupBet, se cadastrar, fazer seu cadastro lá, botar teu nome, teus dados e jogar, porque jogar é o melhor investimento pra 2020. A partir de agora que a gente tá ao vivo, eu quero te dizer, Alcemito, que eu... Fala. É você que ouve a gente sempre, você que Fala. Tá com a gente aqui na live, você sabe que o Alcemar está sem beber. Desde quando, Alcemar? Eu estou sem beber mais ou menos há... 6, 7 dias. Eu quero que tu relembre, Alcemar, por que razão que tu tá sem beber? Por causa que eu espremi uma espinha. Que eu achava que era uma espinha na minha cabeça. Me mostra cabeça, onde, né, que era. Era aqui, ó. Ah, tá ali. Ah, tem um carombo ali, velho. É um carombo. Tá, mas ainda tem coisa pra tirar? Tem carombo. O chefe tá indo embora. Chefe tá indo embora. O chefe tá indo pra Miami. Eu sei que tu não gosta dessa frase, mas o chefe tá indo embora. É que essa frase já me... Essa frase gela o cu. Tá, mas o carombo, ele tá aqui. Tá. E aí, e é o que aconteceu. Eu achei que fosse nada. E aí eu apertei e saiu um líquido ferruginoso. Mas tu chegou a fazer um buraquinho ou tu só espremeu achando que era uma espinha? Não, eu meti o dedo e explodiu. E aí cheirei, era o cheiro da morte. Tá, mas tava grande, então. Mesma coisa... que tu botar o dedo no cu do mendigo. É o pior cheiro que tem. É o cheiro do cu do mendigo? Cheiro do cu do mendigo é o pior cheiro que tem. Não tem cheiro pior do que o cheiro do cu do mendigo. Porque ele tá ali. Ele tá ali, tá fudido, não tem o que fazer. E aí ficou sem beber, teve que tomar antibiótico. Aí eu tomei antibiótico porque inchou, né? Inflamou. Inflamou a orelha e aí criou uma bola gigantesca, maior que minha própria orelha. Eu já tô falando do teu cabelo, ó, dizendo que tu tá com o cabelo do Rick Martin. Eu acho que tu tá com um ótimo cabelo. Cabelo do Rick Martin, ó. Tu tava com cabelo de tia, né? Cabelo de véia. Olha como eu fico bonito assim, ó. É, tu fica mesmo. Tu tá magro. Deu uma melhorada, tá, né? E aí tu tava tomando antibiótico. Qual era o antibiótico que tu tava tomando? Tá ali na mesa ali. Era o Kelvin. Kelvin, que é o mesmo nome dos que esqueceram de mim. Kelvin. Que é o antibiótico Kelvin. E aí o que aconteceu? Aí acabou o tempo do antibiótico e agora eu estou aqui, podendo beber novamente, junto com você, com a nossa audiência e com o nosso pessoal. Começar de leve, né? Não vamos começar estourando a tanga, né? Não vamos começar, mas eu leve, soube, né, que você trouxe um presente pra mim. E Arthur, eu sabendo que tu, como eu sei que tu sabe das bebidas minhas favoritas, eu tô aqui, ó, esperando o melhor presente do mundo nesse momento que eu comecei a voltar a beber. Hoje, pra ser bem sincero, eu tô tomando aqui um traguinho, tô tomando um toque me voe, mas eu tô esperando aquele trago então, que tu disse. Então vou pegar, tá aqui do lado escondido, eu vou pedir que tu olhe pro lado de lá, porque eu vou mostrar primeiro pra quem tá nos vendo na câmera qual é o trago que eu te trouxe. Peraí que eu vou pegar ele aqui. Vamos ver. Eu trouxe uma bebida muito especial pra ti, vou mostrar primeiro pras pessoas da live. Eu tô olhando pra cá. Olha a bebida que eu trouxe pro Alcemar. Essa aqui foi a bebida que eu trouxe pro Alcemar hoje. Eu quero ver se alguém comenta da bebida que eu trouxe eu aqui. Eu tô olhando pro lado de lá. Porque o Alcemar ainda não sabe o que eu trouxe. Lá, a vista é bonita e a maré é boa de tocar. Então, Alcemar, tá aqui a bebida que eu te trouxe. É um coquetel. Começa com R e termina com salute. Royal salute. Não, começa com coque e termina com tail de amendoim. Não gostou? Não curtiu? Olha aqui. Nós vamos tomar isso aqui junto, Pedrão. Uhul! Não te animou? Cara, fala alguma coisa, cara. Por favor, comenta algo, dá algo, te agradece, não pode, sei lá. Não, só um pouquinho. Pera aí. Eu te contei que eu estava parando... Tava voltando... Não, só um pouquinho. Nós estamos aqui com o pior trago da história. Isso aqui é o pior trago da história. O coquetel de amendoim. Isso não pode ser verdade. Cara, tu sabe que uma vez eu tomei um trago desse troço quando eu tinha uns 16 anos. E a minha mãe... E eu me lembro que eu vomitei pra caralho com isso aqui. E a minha mãe tinha um shampoo de chocolate no banheiro. E o cheiro do shampoo é o mesmo desse negócio aqui. E eu não consigo...
consigo mais. É a primeira vez que eu vou tomar esse negócio. Sente o cheiro. Quanto será que eu consigo tomar disso aí? Custou, sabe quanto? Quer chutar? Vamos lá. Olha bem, bota a tampa que você vai virar. Vamos virar, vamos botar aqui. Cara, isso aqui é impressionante. O Jorge falou uma coisa agora aqui nos bastidores, que se deixar em cima da mesa, ele é tipo óleo, água e azeite, sabe? Que ele tira a mistura. Olha aqui, ah, tava aqui, não tava pegando, desculpa. Ele desmistura, olha aqui que... É cor de merda líquida, né? É merda pura. Então um abraço pra galera da Samba Sul. Não, manda, qual é o nome do... Não fala nada, não fala o nome. Vamos ver quanto de álcool ele tem. Isso aqui é 870ml, coquetel alcoólico. É, alcoólico foi, por mistura, não contém... R$7. R$7. Custou R$7 nos tempos de hoje? Custou, R$7. Cara, que inacreditável isso. Quanto que ele... Como é que tá o som, tá bom? Só falando certinho. Vamos ver... Quanto de álcool tem? Sei lá, meu. Nem sei quanto de álcool tem. Tem que ver aí. Olha, o rótulo já tá caindo. Já caiu. Já arranca, cara, já o rótulo foi. Fora. Já ficou. O que já virou? Já virou um mescal, ó. Já virou uma dedeira. Uma dedeira de Nescau. 14. Não, muito pouco. 14% de álcool. Vamos tomar um golinho aqui. Vamos tomar um goleto. Tu vai tomar no copo do Jack, que tu tá voltando a beber hoje, e eu vou tomar no copo do plug anal. Olha aqui. Vou botar aqui pra você. Ah, olha a cor disso, cara. Cara, pelo amor... Cara, eu tô há 7 dias sem beber, eu só te botei em coisa boa, e tu me serve um amendoim. Compartilha a live aí pra gente, galera, que agora nós vamos fazer a volta do trago. Então, só um pouquinho. Nós estamos... nesse momento, nós estamos tomando a pior bebida do mundo. Essa é a verdade. Nós estamos aqui tomando a pior bebida do mundo. Atenção, você que já vivenciou esse momento, porque eu já vivi também, mas eu nunca tomei. Mas você está aqui hoje na live do Caixa Preta e nós vamos experimentar o pior trago do mundo, que é o coquetel de amendoim. Ninguém gosta disso. Garrafa mole. Né? Não tem como gostar. Ninguém cara, gosta tu mesmo serviu disso. Mesmo, pelo amor de Deus. Olha aqui. Olha a cor disso, cara. Ele serviu nos copos aqui. Olha isso. Puta aqui. Vê se não pariu. Parece. Vê se não parece. A cor do troço merda, que saiu, cara. Doutor Orelha, não era mais ou menos assim? Cara, era. Era. Puta, agora. Era igual. Igual. Meio amarronzado. Tem cheiro do quê? De praia? Tem cheiro de praia. Tem o cheiro da memória do cara adolescente na praia do Rio Grande do Sul, né? Tá, mas a praia é fodida, né? Porque... Não, não. Pô, não é Punta. Punta não é. Não tem Miami. É praia ali. Onde é que é? Cidreira. É claro, né? Tem cheiro de praia daí. Ah, meu Deus. Tá, vamos tomar um golinho. Vamos tomar só um golinho pra ver qual é. Tá, vamos lá. É, vamos virar? Vamos, né? Vamos, eu tô meio, vira, não tem problema. Uma dose, vamos lá, isso aqui eu sou bom nisso aqui, vamos lá. Ai, que troço ruim, cara. Meu Deus do céu. Meu Deus, ele tava na... É porque, sabe qual é? É que ele, ao mesmo tempo que ele é forte, ele é aguado. Ele é uma água, é uma... Parece que uma água de lambari. Parece que anda... Só falta um lambari ali. Deixa eu botar mais um pouquinho. Bota mais um pouquinho, mete. Agora sabe soca. Quem gostava muito desse trago aqui? Quem gostava? Gugu Liberato. Bah, deixa eu aproveitar e fazer uma coisa então. Pera aí, só um pouquinho. É... Gugu gostava muito desse trago. Não, tu falou uma coisa aqui, tá? Vamos, antes de beber, vamos fazer uma coisa aqui. Eu quero... É que eu bebi, eu devolvi, porque a gente vai brindar antes, né? Vamos brindar. Mas eu quero fazer um minuto de silêncio. Tá, então deixa eu tirar... Onde é que eu pauso? Não, não, não aperta nada, só aperta tá, aqui. Tá, não aperto nada. Aqui, ó. Tá, aí. Aí. Então eu quero fazer um minuto de silêncio. Por favor, Jorge, conta agora. Porque eu fiquei sabendo há pouco tempo, tá? Do quê? Que o Gugu morreu. Como há pouco tempo, cara? Eu achei que era... Ó, olha só. Pô, melhorou bacana aí, né? É que estamos olhando ali e dando os ajustes. Isso, é que daí tu... Tava abaixo ou não? Não, tava um pouquinho. Cara, agora tá irado aqui. Tava 10 centavos. Tá, agora tá irado, agora tá legal pra ti? Podia ter feito antes. Mas eu fiquei sabendo há pouco tempo que o Gugu morreu. É? E aí eu fiquei sabendo também... Calo, claro, a gente tá aqui pra... Poxa, cara, é...
Eu queria fazer um minuto de silêncio pelo Louro. E pelo Louro? Pelo Louro. Achei que tu ia falar pelo Gugu. Não. O Gugu deitou o cabelo faz horas. Cara, eu falei do Louro agora. O Gugu jogou na loteria, acertou na quina. Não fala isso. Eu vou equilibrando com a serva. Não, tá, mas segura, por favor. Vamos... Cara, é que eu não entendo uma coisa assim, ó. Por exemplo, o Gugu, tá? O Gugu tava bem. Tá, o Gugu tá bem. Não, o Gugu foi um acidente. O Schumacher tava bem. Foi um acidente também. Tá. E como é que o Costinha tá vivo? O Costinha tá vivo, cara. Como não? O Costinha tá vivo. Sério, velho? Claro. O Costinha tem... Não, não é possível. 101. 106 anos. 101. 106, o Costinha não. Nasceu no meio da Primeira Guerra. Não, ele tá morto, Pedro. Não viaja. Tá. Vamos então agora... Cara, eu quero fazer um minuto pro Gugu pro Louro. O Costinha morreu em 95. Ah, tá. Desculpa, eu tô desrespeitando o minuto de silêncio. Teve o anão aquele que morreu também. Qual anão? Cajuzinho, eu acho. Não é o Cajuzinho, Não é o Cajuzinho, peraí. Eu mandei pra um amigo meu que era fã dele. É o do Gentili aquele. Não, é esse cara aqui, ó, já vou te dizer quem é. Eu mandei pra um amigo meu que era fã dele. Mas não é Caju. Não é Cajuzinho. Ele parecia um Cajuzinho, mas ele não é. O nome dele é outro. Ele é o Jotinha. Vamos botar então. Cara, aqui. Olha só. Cara, eu mandei para um amigo que ele tinha morrido e o meu amigo só me respondeu com esse áudio aqui, ó. Pior notícia do ano. Vamos repassar. Não olha pra câmera. Vamos lá. Acho que levaram ele no porta-luva do carro da funerária, né? Não precisa levar ele na caçamba. Cara, já deu mais. Deu mais, né? Deu. Vamos lá. Bota a coisa aí e vamos... Fechou. Então, 2020 foi um ano que levou muitas pessoas, né? O Jotinha, o Gugu, o Louro José, enfim, várias outras pessoas. Mas morreram outras pessoas em 2020. E morreu tanta gente nesse ano surreal que dá pra fazer, tipo, relembrar as mortes de 2020, cara, entendeu? Eu tô tomando isso aqui, eu não tô acreditando. Você não tá me fazendo bem. Vamos fazer eu acho que um Vangelis agora com um brinde. Pode ser. Pode ser. Atenção, você que está nos vendo na live neste momento, você não tá pegando toda a emoção, tá? Só pra avisar. Você não tá pegando toda a energia, todo o lance, porque a gente tem aqui a música, o som, as trilhas. Isso você escuta amanhã no YouTube e nos lugares. Então, isso é a energia toda. Você escuta amanhã. Eu vou seguir dando mais uma bicada aqui no meu drink, tá? Tchau. Tipo, tu quer fazer um brinde aos que morreram. Funerária do Jotinha foi uma XRE com caixa de delivery. Ha ha ha!
Não brinquem com isso aí, pessoal. Vamos fazer então mais uma. Um shot pelo. Shot da amizade. Shot do Jotinho. Da shot do Jotinho. Shot do Gugu, Jotinho e Lourdes Zé. Cara, o que é esse trago? Pelo amor de Deus. Qual foi o pior trago que vocês já tomaram? Manda pra gente aí nos comentários que a gente quer saber. Porque eu acho que disparado esse daqui foi o pior. Para que eu já de servir isso aí, cara. Não, nós vamos tomar, cara. Custou R$7. Nós vamos tomar tudo. Não sei se tudo, mas uma boa parte nós vamos tomar. Tá bom. Vamos ver o que acontece agora. Pera aí. Vai tomar no bico, cara. Tu me dá um... Deixa eu fazer uma coisa aqui. Atenção, você que tá vendo essa live, bota uma música, Arthur, que tu acha que combine comigo. Tá, mas com qual clima? Cara, sei lá. Bota uma música que tu acha que combine. Nós estamos aqui com o pior trago do universo e... Deixa eu pensar. Eu gosto do Vangelis. Tu pode botar daqui a pouco a música do... Você da live não tá pegando a energia que nós estamos pegando aqui. Mas daqui a pouco tu coloca a música do... Eu tenho várias playlists. Eu tenho essa aqui, ó, que chama Rock de Drogado. Não. Que eu fiz. Eu não quero. Eu quero daqui a pouco a do Gladiador. Eu quero daqui a pouco aquela que eu te... Aquela do... Que eu te mandei, do Toque Me Voy. Bota We Are Free Now, do Gladiador. Aí, isso pode ser. Isso é legal. Chariots, né? Of Fire. Nós estamos aqui escutando a música das Olimpíadas. Tu vai tomar no... Porque nós temos aqui, daqui a pouco, um lançamento inesquecível pra você. Alcemar está sem beber há uma semana e está voltando hoje com um coquetel de amendoim. Olha que beleza. A garrafa de 870 ml. Faça a sua aposta. Desse líquido com cor... marrom claro. Faça a sua aposta agora. Em quanto tempo? Em quanto tempo? O Alce. O Sobes Alce está na live com a gente. Rafael Sobes, diga você. Boa jornada no Cruzeiro agora. Ele saiu agora. Ele tá no Cruzeiro? Sim, o Rafael Sobes saiu agora do Vozão e está indo pro Cruzeiro. Mas é um golpe, cada ano é um golpe. Para, vai tomar teu cu. O cara tá indo agora pra maior jornada da vida dele. A aposentadoria! Que é levantar o Cruzeiro pra primeira divisão. Sobes, toca a ficha. Nós estamos contigo, merda. Mas é que tem o Filipão, daí levou ele. Mas tem um marketing, se subir, o Rafael Sobes. Não, aí o Rafael Sobes explode. A pista do Sobes já é vermelha. Tem uns 300 pau, 200 anos já, cara. Ah, Sobes. Em quanto tempo? Em quanto tempo isso aqui? Eu vou fazer uma coisa pra vocês. Eu não sou o Alcemar. Eu não sou o Rei Illuminati. Eu não sou o Toque Me Voy do nada. Eu estou aqui para tomar o pior trago do mundo de uma maneira que vocês nunca viram. E tu nem sabe disso, mas olha o que eu vou fazer agora. Eu quero que tu me conte onde é que veio isso. Isso aqui, isso veio o quê? Essa habilidade. Eu já te vi tomando cerveja, eu nunca te vi tomando trago assim. Então, atenção você. Toque meu voo. O que estão falando aqui, Arthur, que eu não enxergo? Ó. Ai, cara. Olha aqui, ó. 11 segundos o Bruno Neumann disse que tu mata esse troço aí. Faz 10 anos que o Sob se aposentou, falou o Rude. Mentira, Sob joga pra não, caralho. Não, joga pra caralho. Salazar Lucas, 30 segundos, ele disse que tu mata. Como estão tomando o churril do Michael Jordan? 10 segundos o Denis falou. O churril do Michael Jordan é uma baita. Felipe Brizola disse que tu toma em 6 segundos. Não. Tu não vai tomar tudo isso, cara. Não, não vou. Vamos lá, então, agora. Fura com o isqueiro e bebe por baixo, disse o Cassiano. Eu quero te perguntar uma coisa agora, Arthur, que vai decepcionar... Água de chuca. Eu quero te perguntar uma coisa agora, mas que vai decepcionar muita gente, mas como tu, um péssimo observador que tu és, o que que eu não estou fazendo hoje que eu sempre faço? Eu ia te perguntar se tu tinha parado de fumar. Eu parei de fumar um mês. Faz um mês que tu não fuma? Um mês que eu não fumo. Sério, cara? Um mês que eu não fumo. Pô, parabéns. Mostra ali o rosto ali pro pessoal. Não, tô impressionado, eu não sabia disso. Atenção, você que se inspira no Alcemar pra fumar, eu vou dizer uma coisa pra você. Fuma!
Porque não é alguém que vai dizer para você quando você tem que parar de fumar. É você mesmo que diz para você. Não adianta vir uma tia, vir a avó, vir alguém ou alguém que morreu de câncer na família. Não interessa. Só você que fuma, você que sabe quando você deve parar de fumar. Então eu vou botar uma música pra tu tomar estrago no bico, tá? Bota! Então tá, vou botar o rock and roll, tá? Mete! What's going on? Eu vim pra cá pra... Vamos, Semito! Vamos, Semito! Vamos, Semito, caralho! Vamos, caralho! What I'm needing, you won't find me kneeling. Vamos, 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 bota a vira, vai. Comenta ali pro cara se animar. Standing on a chair. My hands are waving in the air. You know as well as I do now. I'm going to get to you somehow. Vamos, cara! Filha da puta, tomou tudo! Chupa, caralho! 5 segundos! Pra quem diz que Alcemar acabou, que não sei o quê, que é bunda mole, vai te fuder! Vai te fuder! Acabou. Cara, tu tomou em 5 segundos, cara. Tu tomou uma garrafa de 700ml em 5 segundos, cara. Isso não pode fazer bem pro corpo, cara. Eu sou o maior pica da história. Atenção, Carpinejar. Não é tu, rei do Rio Grande do Sul. É Alcemar. Diga não a Carpinejar. Diga sim a Alcemar. Pra quem tem atitude, Carpinejar é só filosofia. Volte, Alcemar, 17. Cara, tu viu o que eu tomei? Eu vi, cara, eu vi. Eu não achei que fosse conseguir, na boa. Que pisada, né? Quanto que tinha ali? Tinha mais da metade, cara. Cara, você... 700ml você aí. Você que tá vendo, viu que tinha... Não, 700 é a garrafa, mas tinha 500 pra mais. Não, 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 a garrafa tem 900, cara. Só que é pouco, é... Aqui tem que fazer agora o... Tem que fazer o... O exercício físico. É isso, cara. Ah, ô meu, isso aí não vai te descer bem. Não, mas aí deixa pra mim que... Aí como Zaqueu... Sabia que eu achei o... Tu vai vomitar no banheiro não? Não, sabia que eu achei o conforto na minha voz agora com 30 anos? É mesmo? Pra cantar? Pra cantar. Pra... Vou tentar cantar agora o conforto da minha voz. Hoje vai ser boa essa live. Essa live hoje tá boa. Já viu que já deu, tão trozeira. Eu achei, eu descobri que sem forçar, eu achei que... Faz 30... Olha aqui as não, perguntas, não mexe, ó. Não mexe, mas deixa. Não, mas tem perguntas, as pessoas estão mandando perguntas. Olha aqui, ó. Ó, depois eles vão aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou cantar a música do Kinder Ovo. Quê? Nunca escutou a música. Pega uma ceva lá, Barbudo. Ô, Barbudo, pega uma cerveja pra nós lá agora. Ah, eu tenho uma música boa pra cantar, que é a música do... A música da Terra Nostra, cara. Com o Agnaldo Rayol. Que é aqui, ó. É essa? Isso. Tá, mas eu não sei a letra. E aí, tu vai ver que eu vou vir mirando aqui, ó. Quer que eu bote ela pra tu cantar por não, cima? Não, vai vir aqui, ó. Partir o tormento. Não, esse ainda não é o meu conforto na voz. Hein? Ah.
Eu... Ai, que saudade do Pi. Ai, tá, eu não vou cantar porra nenhuma, é só pra fazer. Tá, vamos ver o que, que tem de pergunta aqui que chegou. Vamos pra lá, pergunta! Live. Peraí, deixa eu primeiro retomar com a trilha aqui. Aí, ó. O programa aí não tem duração, vocês que mandam. Quero mandar um abraço pro Borella. Grande Borella, daqui a pouco eu tô indo pra tua casa, Borella. Borella? Borella! Tá bom, olha aqui, ó. Tá tão alta a música que eu tô ouvindo, escreveu o Octa. Octaconst. Sim, ele alta escuta, com U, ele escreveu. Ele a escuta do nosso fone. É, deve estar ouvindo mesmo pelo fone, né? Tá vazando. Quem era lá do Moro do Salgueiro Vindigal? Porra, o Fábio Marques. Cara, a gente tá pegando o trago também ali, né? Vocês têm que entender. Cara, tomou 700ml de coquetel. 700ml de coquetel no amendoim. Pode mais pra fora. Mais pra fora. Não, vai. Isso, mais pra fora. Mais um. Dá-lhe um em mim aqui. Não, mas é que eu não vou. Não, dá-lhe. Dá-lhe. Tá, mas deixa eu... Vamos botar na câmera. É, mas tá todo mundo vendo. Mas eu não consigo enxergar. Tu quer ver? Tá. Isso, tá, vamos lá. Tu dá-lhe um, eu dou-lhe outro. Tá, vamos lá, então. Nós estamos dando tapa aqui na cara agora pra testar o trago do Alcemar. Bate. Não, tá mais forte, só pra ver como é que é. Tá mais forte, vai. Ai, mais forte. Oh. Não precisa, né? Não precisa, vamos lá. Dá uma agora, forte agora. Dá mais um, vai. Pegou o trago. O trago pegou. Tá. Vamos chamar Jorge Caetano pra ver quem é o Jorge Caetano. Vem aqui, Caetano. Esse é o Caetano que vai te ligar às 6 da manhã se tu não pagar no dia. Esse é o Caetano. Quem não pagar vai conversar com o Jorge Caetano. Esse é o Jorge Caetano. Tá aqui. Ali, pra quem tá vendo aqui, na live, ó, o Jorge Caetano é um homem esse barbudo. É o Jorge. Qual é a tua altura, Jorge? 1,84, mas parece 1,95. É. Uma envergadura grande. A gente trouxe uma camisa GG do lançamento pra ele. Não coube nele, né? O que não significa que ele é um homem grande. Ele é um homem bruto. Um homem bruto. Eu acho que é um bom momento, Alcemar, pra gente fazer o nosso unpacking das novas camisetas do Caixa Preta. Sim! Que você pode comprar com exclusividade no link que está no nosso perfil e nos ajudar. Porque a gente, desde que o Alcemar encheu o saco daquele judeu e pediu pra cair fora, eu também, quando saí de lá chutado porque me gravaram numa reunião, a gente hoje vive por conta. Exatamente. Então agora nós estamos aqui com as camisetas do Caixa Preta e é o unpacking das camisetas. Vamos começar com a cinza, né? Deixa o microfone na mesa e faz tu o unpacking, daí não precisa segurar. Não, mas faz tu que eu vou cantando. Tá, então tu vai explicando aí o que cantar. Tá acontecendo. Então vamos lá. Atenção agora, Arthur Gubert está pegando a camiseta. Olha como é a embalagem, é bonita, a embalagem de qualidade. Embalagem de qualidade, começando por esse lado. Atenção, pessoal da 2MT que fez as camisetas, 2MT faz camiseta pra BMW, pra puta que pariu, e agora estamos aqui tocando a ficha, a pista. Atenção, vamos na camiseta cinza. A camiseta cinza do Caixa Preta, que é o Caixa Preta Drinking Team, sim! Você tem que pegar essa camiseta e vai usar com seus amigos, com como é que me quer. A gente aqui tem o Drinking Team do Caixa Preta, que é justamente pra você e pra sua turma de amigos, sua turma de trago comprar, mandar foto pra gente e mostrar como é que é o time de vocês. Porque o nosso time é esse aqui, eu, o Jorge e o Alcemar. Aí a gente tem aqui os anéis olímpicos, né? O anel da vodka, o anel da cerveja, o anel da cachaça, o anel da tequila e o anel do vinho. E temos também a camiseta preta, Caixa Preta Drinking Team. Então você vai fazer o seguinte, você vai nos destaques agora aqui no Instagram do Caixa Preta e vai ver e vai clicar e vai subir o Toque Me Voe, essa camiseta feita pela 2MT. E aí tem um detalhe, vira ali pra mostrar pro pessoal. Vira. Tem o Toque Me Voe, que é um QR Code,
que você linka o Spotify e clica aqui e sai diretamente no Caixa Preta. Quer ver? Ó, eu vou mostrar com o meu telefone como funciona. Bah. Eu vou mostrar aqui, ó. É agora, galera! Vem aqui na câmera. Quem sabe faz ao vivo. Ó, câmera ligada. Essa é pra você, meu. Aponta aqui. Às 8h07. Tem que estar com o aplicativo quem do... Quem sabe aplicativo do Spotify aberto. Ao vivo. Como é que faz isso aqui agora? Ninguém sabe! Ah, é aqui, ó. Achei. Que é isso que tá acontecendo aqui, cara? Tá tocando uma música, peraí. Aqui, ó. Achei. Aqui... Daqui a pouco, os vereadores! Vou fazer a leitura aqui, ó. Vou fazer a leitura do QR Code aqui, ó. Os vereadores! Ó, olha aqui. Fiz a leitura. Caixa Preta. Tá aqui, ele, ó. Resolvido. É o toque e me voy. Olha minha tela como tá boa. É o toque e me voy. Então você vai... Qual o objetivo da camiseta do Caixa Preta? A gente quer saber quem é os bebedor de trago, literalmente, tipo o que eu fiz agora, o pessoal fala que bebe, não sei o quê. Eu tomei um amendoim em 5 segundos, quero ver se tu toma vodka, valeu, tequila, Eduardo. Cachaça. Esse aqui é um pau no cu, ó. Esse aqui é um pau no cu. O que ele falou? O Eduardo.dudu.silva. Caraca, Eduardo? Muito feio, vocês mereciam o melhor. Vamos ver o perfil do Eduardo? Vamos ver, não, vamos tem como ver. Ver. Porra nenhuma. Não, o Jorge pega o telefone dele e a gente vê. Não, tá deve, aqui. Ele deve fazer camisetas do caralho pra ele, né? Camisetas do caralho, camisetas do cacete. Que, vamos botar aqui, ó, perguntas. Vamos ver. Vai, clica aí nas perguntas. Bateu o trago, tchê? Sim, bateu. Vamos ver. E os pila, quanto estão ganhando aí? Mais do que no ano passado. Mais. É, quanto que vão sortear o boné? Vamos sortear o boné, a gente dá o boné pra... Tá, vamos fazer o seguinte, ó. Ó, o cara do boné, nós vamos mandar um boné. Pedro se converteu, me converteu ao alcoolismo. Estamos lendo as perguntas que chegam pra gente pela live no arroba Insta Caixa Preta no Instagram. Por que o Alci tá na direita e o Arthur na esquerda? Cara, como por quê? Tu não precisa nem fazer essa pergunta. Já respondeu. Aqui, meu bruxo, aqui é Lenin e ali é Geisel, sei lá. Não, Geisel eu não. Então é, eu também não sou Lenin. Foi um exagero, claro, na real. Que tu não é Lenin. Eu não gosto de comunista. Então, pessoal, Arthur, quanto tempo nós temos de programa? 57 minutos. Uma hora já. Vamos fazer o seguinte agora. Vou fazer o que eu posso falar? Cara, eu tomei um litro de amendoim, cara. Um litro de amendoim, cara. Cara, é muito louco. Vamos cantar. Passa rápido. Vamos cantar? Vamos cantar. Eu quero... Vamos cantar uma música bonita. Vamos cantar uma música a valer, a sério, tá? Tá, vamos lá. Deixa eu achar meu tom só. Alcei a perna no tico e saí com o cu aberto. Olhei a perna deserta. Tá, não, peraí. Vamos fazer direto. Ou um canta ou outro canta. Tá, cada um vai num verso então, tá? Beleza, então vamos começar. Alcei a perna no tico e saí com o cu aberto. Olhei o pau bem ereto e duro feito. Ah, não vai dar certo. Não, não vai. Eu já tô bêbado. Não vai dar certo. Vamos cantar uma certa, então. Vamos uma certa. Vem aqui, ó. Vamos parecer melhor aqui. Coisa esquisita, gadaria toda, penando a dor do manco com o focinho na água. O campo alagado. É foda, né? O cara entra. Nos obriga a reza no ofício de quem leva pra enlutar as mágoas. O olhar triste do gado atravessando o rio. A baba dos cansados afogando a volta. Amanhã de quem berra no capão do mato. E o brabo de quem cerca repontando a tropa. Plum, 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 plum. Agarra amigo laço enquanto o boi tá vivo. A enchente anda na nada, repontando o passo. Ao passo de descampa, pampa dos miré. Vai na primeira voz então, que eu vou só no acompanhamento. E a boia que se come, retrucando o tempo. Aparta no rodeio a solidão local.
pialando mal e mal o que a razão quiser. Plém, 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 plém. Amada, me deu saudade. Me fala que a égua tá prenha, que o porco tá gordo, que o baio anda solto e que toda cuscada lá em casa comeu. Amada, me deu saudade. Me fala que a égua tá prenha, que o porco tá gordo, que o baio anda solto, que toda cuscada lá em casa comeu. E quando eu dou um sorriso, tu me dá o rabo. Vai meter na cabeça, vai até o talo. Tá com medo de amar, é. Tá com medo da dor, e daí? Deixa a pista doentar, é. Deixa a vela vir com força e se abrir. Vai tirando sua guaiaca, tira a bombacha, como se fosse da primeira vez. Vai metendo até os dedos, no movimento, no carinho que o gaúcho fez. Vai tirando a sua guaiaca, tira a bombacha, como se fosse da primeira vez. Vai metendo até os dedos, no movimento, no carinho que o gaúcho fez. Indiarara! Deixa o pau bater na cara. Esqueça que no cu não faz mal. Deixa o pau bater no rosto. Nunca olhei a pizza pra ver que ali tinha crista de galo. Sabe como é que é a música do... Tô me sentindo muito magrinho. Essa é boa, né? Ai, meu Deus. Quando olha aqui o que tem ainda. Nossa, é claro que a gente zurda. Fala que me ama, só que é da acho boca. Acho que tá na hora de acabar a live. Fora. A gente começou com 1.300, já estamos com 1.100. Mas tá bom, é um número bom. Tem, esses dias eu vi uma live do Otaviano Costa com menos gente. Eu não entendo muito o Otaviano Costa. É, o Otaviano Costa é o cara que faz coisas pro Bradesco. Isso diz tudo sobre ele, né? Sim, não, mas é que ele é mestre irmãos do Bradesco. Ele pode ganhar 45 mil por mês na Globo, mas uma coisa no Bradesco rende... Quanto que tu acha que custa? Vou te perguntar, Arthur. O cachê do Otaviano Costa do Bradesco pra fechar 10 capitais do Brasil? 1 milhão. Um pouquinho mais. Um pouquinho mais ainda? Um pouquinho mais, claro. Lógico. Como é que tu acha? Tu vai votar em quem? Lembra que a gente já falou que no Caixa Preta a gente não vota num candidato, né? A gente não vai falar hoje. Não, não, eu posso falar em quem que eu vou votar. E aí? E aí? Pra quem você vai votar pra vereador? Pra quem você vai votar pra vereador? Quem você vai votar pra vereador? Quem aí na você sua vai cidade? Votar pra vereador? Prefeito em Porto Alegre tá foda, hein, velho? Porra, brother! Dos 4 candidatos que tem, um é o atual prefeito, um é o atual vice, um é o ex-prefeito e o outro é o atual. É o ex-vice, cara. Sim. 4 caras cagando tese sobre como o troço tem que ser. Os 4 já tiveram lá e não fizeram nada! Exatamente, mas nós já chegamos a um consenso de uma pessoa que a gente não pode votar. Que é em quem? Cara, eu não consigo votar começa no Nagelstein. Começa com M e termina com U. Ah, mas eu também não vou votar no outro lá, no V. Começa com V e termina com Stein. Tá, ok. Mas começa com M e termina quem é que com U. Tu não vai vota votar de jeito nenhum. Eu não voto em jeito nenhum na... Eu acho um absurdo a... Pra ser prefeita de Porto Alegre por tudo que foi. Cortou o cabelo, meteu roupa, não sei o que, toca minha voz. Não voto na m... de jeito nenhum. Eu não voto de jeito nenhum no v...
porque ele tá fora de tudo que eu acredito que possa ser bacana. Um cara que tem pouquíssima empatia pra falar com gente que tem dificuldade. Tá num extremo da vida que tá longe da vida real de um monte de gente. Tá, mas agora, em quem é que nós vamos votar pra vereadora? Eu posso abrir o meu voto pra vereadora aqui? Vereadora eu já abri no meu Instagram, mas fala pra vereadora porque de quem tu vota. Eu vou votar... Não tem problema falar, né? Claro, qual? Eu vou votar no professor Enio Kaufman. A lei diz que não pode falar sábado às 6 da tarde. É isso mesmo que a lei diz? É isso aí. Eu vou votar no professor Enio Kaufman. Eu não sei nem de que partido ele é, mas ele é um professor, leva a pauta da educação. Eu acho legal, eu gosto dele, eu acho bacana, eu dou importância pra essa pauta. E pra mim é esse voto aí, porque eu vou fazer pra vereador. Eu vou votar no Coronel Iqueda, um cara que não é político de carreira, não tá usando fundo partidário, é o cara da segurança pública, já foi o pica, o cara da brigada militar, comandou 20 mil pessoas, então Coronel Iqueda, até acho que depois é Coronel Iqueda muito mais à frente, mas agora vereador Coronel Iqueda, 28.190. Eu não sei o número do Kaufman, mas aí tu procura no Google. E olha. Mas o negócio é o seguinte, o que a gente tá falando aqui? O Alcemar tem uma visão de mundo, eu tenho uma outra visão de mundo. O Alcemar tá de um lado, eu tô do outro, mas a gente tá aqui, juntos. Fazendo programa. E é isso que manda. Ganhando uma grana, né? Sendo feliz, sendo amigo. Você não precisa odiar os seus amigos que votam em outras pessoas não diferentes de você. O importante é que no domingo você vai votar sabendo em quem você vai votar. Você vai votar sabendo que aquela pessoa que você tá votando corresponde à sua verdade. Exatamente. Corresponde ao que você acredita. Ainda mais vota pra vereador, cara. Vota em quem tu acha que tem a ver contigo. Uma vota importante isso. Porque, meu, depois tu fica enchendo o saco que os caras não fazem os troços, mas tu tem que escolher bem, entendeu? Escolhe bem. Pega amanhã. Olha aqui, ó, o teu voto, atenção você que tá vendo essa live, teu voto é importantíssimo nisso que o Arthur falou. Vota em quem tu tem a consciência. Vamos ter certeza. Isso aí é do país de Maria, cara. Eu não sei imitar o Bolsonaro. Eu consigo. Tu faz então. Não, mas não vou fazer. Não, claro, faz, cara. Temos. Só uma frase qualquer. Não. Temos que... Pô, você é novo, que a bolsa ali tá na pobre isso aí. E, cara, mas uma coisa que eu não tinha pensado é como artistas estão com o Biden, cara. Eu nunca tinha me ligado disso que os artistas estão com o Biden. Mas é óbvio. Sim, tu viu o Michael Jackson, o Pantera Negra, a turma toda tá com o Biden. Vocês já deitaram. 11 mil votos pra pessoas mortas. Não, mas isso não foi comprovado, cara. Ah, mas como não? Não foi comprovado isso. Tá, mas eu quero... Agora... Tá, eu sei. Eu sei que... Tá, eu sei. Agora sim, ó. Vamos lá. A fake news sempre teve um lado. Não, não é que a fake news sempre teve um lado. Eu vou dar o nome aos bois. É que hoje há... Há um alinhamento... Há um discurso da mídia em geral, não só no Brasil, no mundo inteiro, que é onde a mídia em geral hoje está alinhada a um discurso mais progressista e menos conservador. Sim, perfeito. E o conservador no mundo hoje, seja ele o Trump, seja ele o Bolsonaro, eu vou falar os mais famosos aqui, tá? O Sim. Erdogan na Turquia, o cara lá da Chechênia, da Bulgária, sei lá de onde lá, dos Balcãs lá. Da Ucrânia. Da Ucrânia. Esses caras, eles são inimigos progressistas. Eles têm um posicionamento antiprogressista ou contrário ao progressista. Então, é natural que a agenda progressista se fortaleça onde ela existe. Que é onde? Na mídia ou nos partidos que são opostos. O erro é confundir progressismo com esquerda. Progressismo não tem nada a ver com esquerda. Tá, eu não gosto do Trump, mas eu não sou de esquerda. Entendeu? Mas sim, existe um discurso na mídia que é um discurso progressista. E ele vai de encontro ao discurso conservador, né? Vai. Mas o Trump quase ganhou, velho. Vai ganhar agora na recontagem? Não vai ganhar, já perdeu. Claro que vai, vai já na perdeu. Recontagem. Já perdeu no Arizona, já perdeu na Pensilvânia, não vai mais ganhar. O lance não é esse, a questão não é essa. A questão é que os democratas, o progressista, achou que fosse ganhar por uma margem gigantesca, mas ganhou por 2 milhões de votos de diferença. É pouquíssima coisa, velho, pouquíssima coisa. É um tapa na Pantera. Eu quero chegar onde é que eu tava com o raciocínio. Pra chegar agora que eu esqueci. Também, eu já não aguento mais. Eu já não aguento e esqueci. Onde é que eu ia vir com...
Potok me voy. E aí eu esqueci. Eu não me lembro onde é que é. A trilha. Bah, ô Bruno Barreto. Atenção, Bruno Barreto. Tu vai ter bastante edição amanhã, Bruno Barreto. Dá o seu voto a valer. Não vai ter edição nenhuma, nada. Claro, cara, tem que botar trilha. 1h10 de programa, esse é o podcast Caixa Preta. Você tá vendo a gente ao vivo no Instagram, você tá ouvindo a gente no podcast a hora que você quiser. E eu acho que deu, né? Acho que deu, acho que é isso aí. Mas eu tinha pra falar alguma coisa, se eu não vou falar agora, eu vou falar depois. Porque eu esqueci. Você lembra? Eu esqueci, mas é o que eu esqueci, porque eu tomei 700ml. De coquetel de amendoim. Eu acho que a esquerda é exatamente isso. Ela dá coquetel de amendoim pra você esquecer o que tu tá, que realmente quer falar. É a nossa estratégia. Tá, mas não é. Tu não é esquerdo. Vai tomar no teu cu. Vai tomar no teu cu. Fala, tem 1.200 e poucas pessoas que tu vai falar que é de esquerda. Não sou. Porque eu sou progressista. Por que tu não votou no Trump, cara? Ah, não gosto dele, cara. Mas o Trump rebaixou, ele diminuiu todos os números. Mas ele é muito babaca, cara. Mas deixa o cara ser babaca, ele tá organizando o troço, cara. Mas aí o que é importante pra mim, ele não alimenta, cara. Eu não acho legal o cara falar mal dos gays, entendeu? Eu não acho legal o cara diminuir projetos. Mas ele não falou mal, ele só tem consciência. Ah, cara, ele acredita naquelas coisas, aquelas teorias da conspiração. Mas ele só tem consciência nas coisas que ele fala. O cara tem que... É muito ignorante, tem que pensar, é presidente dos Estados Unidos. Mas ele não pode se comportar como presidente, cara. Tá, mas aí vai tocar os troços. Deixa. Bota outro republicano. Nem os republicanos gostam dele, cara. Mas aí tem que tocar a ficha do negócio. O Barbudo, derrubou, acabou. Fui eu aqui que toquei o negócio. E eu peguei na pegada. Ah, meu Deus. Ó, esse programa vai estar disponível na íntegra no Spotify, em forma de áudio pelo podcast, também no YouTube. E você também pode chegar lá no site da PinupBet, se cadastrar, fazer o seu depósito, começar a jogar na roleta, começar a jogar no cassino. Porque cassino. Se tem uma coisa que resolve a tua vida é jogar, é jogo, né? Jocatina. Vício em geral, ele resolve a vida. Vício é bacana, vício é bacana. Seja no trago, vício seja no jogo. Sempre é bacana. Seja onde quiser ser. Sempre é bacana. Tá. Acho que deu, né? Um abraço e camigol. Caixa Preta vai ser cada vez mais o que vocês querem não ouvir. Não baixamos de mil, ó. E não ouvir da mídia tradicional. Tá, vamos falar uma verdade agora pra vocês. Esqueçam... Tá, cansou, encheu o saco, tá, ninguém aguenta mais. Ninguém aguenta mais. Deu, acabou. Parem com essa porra aí, tá? E agora vamos migrar pro podcast, pra todas as coisas. Esqueçam a mídia tradicional. Esquece. E deu. Não só puta que pariu. Qualquer um não dá também, né? Isso é difícil. Faça o que vocês quiserem. TVE é bacana. Aquele canal do 20 da NET. 20 da NET, aquele do... O Bruxo nos procurou, nos ofereceu um horário, mas não tinha como. O Zênio? Não, é outro nome, mas ainda bem que errou. Vamos fazer o canal da TVE. Tchau, um abraço e caminho. Tem que encerrar ali, ó. Clica aqui. Encerrar. Pronto, parei de gravar.